Oi, pessoal. Alô? Tudo bem? Temos alguém aí? Já? Alô, alô? Alguém aí? Alô, alô? Olá! Bem-vindos, bem-vindos. Como estamos? Hoje vamos ter Pema Khem. Vamos ter Pema Khem como vocês gostam. Hoje é um bom dia. Todo mundo gosta de games e tudo mais, mas hoje a gente vai, como vocês pediram, vamos voltar às origens. Vamos fazer contos medievais, Pema Khem e música. Do jeitinho que a gente gosta, né? Então sejam bem-vindos. Peguem aí a xícara de chá de vocês. Vamos nos ajeitando ao redor da lareira. Gostei do seu vestido. Obrigada, ele é novo, minha mãe que me deu. Era dela, eu nunca vi ela usar, mas enfim, era dela e eu. Ela me deu, eu adorei, ó. Ele é grande, ó. Do jeito que eu gosto. Comprido. E com detalhezinhos bonitos. Adoro esse som de azul. Eu também adoro. Eu acabei de comprar, inclusive, um sapato desse mesmo tom. Quer ver? Olha que lindo. Não é do mesmo mesmo, mas é, enfim. Azul, azul. Bem azul. Estou muito feliz com minha aquisição. Acho que meu brinco não tá muito combinando com esse vestido. Eu não gosto, tipo, de tons parecidos que não são exatamente idênticos. Acho que eu boto talvez esse aqui. Esse aqui acho que combina um pouquinho mais. Ou talvez esse aqui meio vermelho, ó. Acho que esse aqui vermelho é bonito. Ou o de lavanda. Eu acho que o de lavanda, como eu vou tocar, eu vou ficar meio nervosa com a lavanda balançando. Não vou usar o de lavanda, eu vou usar vermelhinho. Olá. Boa tarde, cheguei vendo a área pulando. Dizem os antigos que se você vê a área pulando, algo bom vai acontecer com você. É verdade. Eu adoro o vermelho porque ele tem uma flor de lótus, ó. E a flor de lótus, pra quem não sabe, tem um simbolismo muito importante no budismo. Eu gosto muito de usar coisas que têm simbolismo budista.
me mantém espiritualizada, plena. Tá bom o som, gente? Ou tá muito alto ou muito baixo? Acabou meio que desconfigurando o som, porque na última live que a gente fez com o Stardew Valley com a Gabi, eu tive que aumentar o volume e tal do som interno do computador pra gente ouvir ela melhor. E aí ficou meio fora do que ficava. Então tá ótimo. Então botei aqui meu brinco vermelho, que combina mais. Deixa eu soltar o cabelo, ou prender o cabelo melhor. Vamos ficar bonito, porque hoje é importante. Hoje é uma live importante. Não sei por quê, mas eu tô sentindo que hoje vai ser uma live muito importante. Vamos ficar bonita. Você tem que interagir com o pessoal, minha filha. Eu vou virar ela mais um pouquinho pra vocês, aqui pra vocês verem o rostinho dela. Né, minha filha? Eu tô fazendo, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, peraí. Esse cestinho dela que ela tem, eu vou forrar ele inteirinho de crochê. Aqui, ó. Isso aqui seria o fundo, né? Onde ela fica deitada. Aí depois eu vou fazer o resto. Então vamos lá. Vamos lá. Eu pensei em hoje a gente fazer um pouquinho de música, um pouquinho de contos que vocês pediram na enquete aí do Twitter. Onde é que eu boto isso aqui? Oi, coisinha linda. Oi, coisinha gostosinha da sua mamãe. Ai, que linda. Então vamos abrir com um pouquinho de música. E a gente lê um conto. A gente faz um interlúdio com um pouquinho de música. E a gente faz outro conto. E a gente termina com um pouquinho de música. Música, conto, música, conto. Não. Música, conto. Música, conto. Música. Então, música, conto, música, conto, música. E olha, eu tô tão roots hoje que eu até trouxe o nosso querido Decamerão. Aquele que tem aquela edição que tem aqueles desenhos que vocês adoram. Cadê? Aqueles desenhos que vocês gostam muito. Aqui. Eu não sei se é proibido fazer isso na Twitch, eu espero que não seja cancelada pela Twitch, mas. Esse tipo de coisa aqui que vocês gostam, que eu sei que vocês gostam. Vocês lembram? Esse aqui foi. É o primeiro livro que eu li pra vocês. Acho que a Pema nem precisa interagir. Por mim, ela pode ficar só existindo que eu vou aplaudir. É tipo isso. Ela é bonitinha, mesmo sem fazer nada. Pois é. Então me perdoem, Twitch. Não me prendam, tá tudo certo. É só artístico, é no artístico. Mas desenho é proibido mostrar? Passada. Nudez eu até entendo, mas isso aqui não é nudez, é uma ilustração artística de uma cena da alta literatura europeia do século XIV. Nossa, então vocês me perdoem aí, Twitch. Finge que isso não aconteceu. Tá, então a gente vai. Ah, é, vamos começar com música, eu disse, né? Então, música, conto, música, conto, música. Eu vou. Vocês lembram que eu tava com aquele plano, estou com aquele plano de fazer aquele áudio. Ah, eu sei que eu prometo um monte isso, já deve estar de saco cheio de ouvir. Mas eu tô fazendo aquele áudio, aquele projeto de música renascentista, 2, 3 horas de música renascentista para uso livre. E aí, eu não tô conseguindo progredir porque eu não tô conseguindo gravar, porque eu tenho que gravar de manhã
antes da minha mãe acordar, para não precisar mandar ela ficar quieta. E aí, eu acabo que de manhã eu fico meio assim, sem paciência para gravar. E aí, eu acho que ela vai viajar em algum momento desse. E aí, eu vou aproveitar para gravar quando eu estiver sozinha em casa. E aí eu vou reatar o meu trabalho gravando. Ok. Então está tudo certo. Vai sair, quem sabe, algum dia. Mas é pra fins exatamente, fins educacionais. Acho que ela já tá, inclusive, no áudio. Às vezes a gente ouve ela no áudio aí da live. Mas por algum motivo eu notei que ela tava meio ruim, que eu ia regravar. Fazer com o dedo 2. Tenho que fazer essa notinha aqui com o dedo 2. Pra dar tempo de flupt, flupt. Não, dedo 2. Pois é, eu acho que já tinha ouvido esse blém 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 no fundo das lives. Pois é, vocês já conhecem isso aí das lives. Meu Deus do céu, achei que o gatinho era foto, as orelhinhas mexendo. Ela não é foto, ela tá aqui com a gente. Ela só tá com muito sono. Primeira vez que vejo uma Eds na live. Eu não sabia que tinha. Tem Eds? Que chique. Não sabia que estava ativado. É bom que eu acho que eu ganho dinheiro, eu acho. Não tenho certeza, mas talvez eu ganhe dinheiro. Mas ao mesmo tempo também é ruim porque eu vou estar dando dinheiro pro Jeff Bezos. Aí não é muito legal. Mas tudo bem. Deixa eu ganhar dinheiro também, eu fico feliz. Tá, achei. Então. Então,
Deixa eu fazer só. Vamos fazer uma outra mais legal agora. Vamos fazer essa aqui. Vamos fazer essa batalha. Eu adoro essa batalha. A orelhinha da gata mexendo quando ela ouve a música. É, quando eu toco, ela fica com as orelhinhas assim. Então, vamos fazer mais essa aqui. Depois a gente vai pro primeiro conto. Thank you.
cansei. Então, é isso. Vamos para contos. Eu não sei exatamente o que esperar, porque eu ainda não decidi qual conto a gente vai fazer. Eu não li antes nem nada assim. Ai, você é muito gostosinha. Você sabia que você é gostosinha? Você sabia que você é muito gostosinha, meu amor? Ai, que linda. Lambe a sua mãe, lambe. Ai, que sono. Ai, que sono, mãe. Vejamos. Então, eu acabei não conferindo o conto antes, mas eu vou confiar aqui a seleção aqui feita pelo nosso querido Maurício Santana Dias, que foi a pessoa que organizou essa edição aqui. Eu vou confiar que foi uma boa seleção. Será que esse aqui tem sacanagem? Eu sei que vocês gostam mais dos contos que tem sacanagem. Esse aqui acho que não tem sacanagem. Vamos tentar achar algum que tenha sacanagem, já que vocês gostam dos contos que tem sacanagem. Também posso reler algum anterior, né? Mas algum que seja que a gente já tenha lido, tipo o do barril, o do Maceto. O do Frei Alberto, que se fingiu de anjo Gabriel para transar com a moça. Peraí, gente, vamos ver. Eu acho que é. Esse aqui parece bom. É verdade que Lilith era um conto e hoje a gente acha que é um ícone feminista por causa desse conto? Eu não sei, eu já ouvi muito falar que essa história de Lilith é falsa. Tipo, não. Ninguém nunca acredita, nunca teve na Bíblia mesmo, de verdade. Tipo, isso é fake. Eu acho que é, tipo, era só uma mitologia, sabe? Uma questão meio paralitúrgica. Alguma coisa desse tipo. Então vamos lá, vamos ler aqui esse conto sobre. Ah, tem que ligar aqui a música, peraí. Ah, aqui. Esse conto aqui tem gravidez masculina, ó. Direitos trans. Vamos ver. Bom, então a gente vai a o. Então, o nosso protagonista aqui se chama Calandrino. Então, a tia do Calandrino, do nosso protagonista aqui, nosso herói da história, morreu e o deixou 200 liras em espécie. Lira deve ser algum tipo de moeda da Itália, que eu não estou a par. E ele logo saiu espalhando a notícia de que queria comprar uma terrinha, tratando com quantos corretores havia em Florença, como se tivesse 10 mil florins de ouro para gastar, esbanjando mais do que ele tinha. Mas o negócio sempre ia a pique quando se chegava ao valor do sítio. Bruno e Bufalmaco, que eu não sei quem são, mas devem ser alguns personagens aqui importantes, que sabiam do assunto, lhe disseram várias vezes que seria melhor gastar aquele dinheiro com os amigos do que sair comprando um palmo de terra imprestável. Mas de nada adiantaram os conselhos. Eles jamais conseguiram convencer Calandrino a lhes pagar um almoço que fosse. Até que um dia, enquanto eles se lamentavam disso,
apareceu um companheiro deles chamado Nello, um pintor. E os três decidiram que achariam um jeito de encher a pança à custa de Calandrino. Sem mais delongas, depois de combinarem entre si o que fariam, já na manhã seguinte, quando Calandrino saiu de casa e deu uns poucos passos, Nello, o pintor, atalhou seu caminho e disse: "Bom dia, amigo Calandrino." Então, recapitulando, os três amigos, eu tenho o Calandrino, que teve uma tia que morreu e deixou um dinheirão para ele, e aí tem três amigos, o Bruno, o Bufalmaco e o Nello. E eles estão tramando um plano para arrancar uma grana desse brother deles. Para vocês verem como broderagem de hétero não vale nada, né? "Bom dia, amigo Calandrino", disse o Nello. Ao que Calandrino respondeu, que Deus lhe desse um bom dia e um bom ano. Em seguida, com um ar muito detido, Nello começou a olhá-lo no rosto. E Calandrino perguntou: "O que foi?" Então Nello disse: "Você passou mal esta noite, caro amigo? Nem parece o mesmo." Imediatamente, Calandrino começou a hesitar e falou: "Oh, como assim? O que você acha que eu tenho?" Nello retrucou: "Ah, não sei bem. Você parece tão mudado, mas não deve ser nada." E deixou ele seguir adiante. Todo suspeitoso, mas se sentindo perfeitamente bem, Calandrino prosseguiu seu caminho. No entanto, Bufalmaco, um dos três amigos, que não estava longe dali, ao vê-lo se afastando de Nello, foi ao seu encontro. Cumprimentou-o e lhe perguntou se estava tudo bem. Calandrino respondeu: "Não sei. Agora mesmo, Nello me disse que eu parecia mudado. Será que estou com alguma coisa?" E Bufalmaco respondeu: "Bem, se for uma coisinha à toa... Ah, não. Bem, só se for uma coisinha à toa, mas você parece meio mortiço." Calandrino já começava a sentir calafrios de febre quando Bruno apareceu, o terceiro amigo apareceu, e foi logo dizendo: "Calandrino, que cara é essa? Parece até um defunto. O que você tem?" Ao ter ouvido os três falando assim, Calandrino teve a mais pura certeza de que padecia de alguma grave doença. E, arrasado, perguntou: "O que é que eu faço?" Então Bruno respondeu: "Acho melhor você voltar para casa, ir direto para a cama e se cobrir bem. E mande uma amostra de urina ao mestre Simone, que deve ser um médico, né? Que é nosso amigo do peito, como você sabe. Ele dirá imediatamente o que você precisa fazer. E a gente está do seu lado. Se precisar de alguma coisa, é só chamar." Então os três o acompanharam até sua casa. E entrando exausto no seu quarto, Calandrino disse à esposa: "Vem aqui, esposa, e me cubra bem, que estou muito mal." Depois de estender-se na cama, mandou uma criadinha levar sua urina ao mestre Simone, que naquele momento estava atendendo na botica em cuja a entrada se via a placa Omelão, no Mercado Velho. Botica é tipo onde trabalha o boticário, né? Onde, tipo, quem faz perfumes e remédios, coisas assim. Bruno combinou com os companheiros: "Vocês ficam aqui com ele e eu vou saber o que o médico vai dizer. Se for necessário, volto com o doutor para cá." Calandrino assentiu: "Ah, sim, meu amigo. Vai e descubra como estão as coisas, que eu sinto um não sei quê aqui por dentro. Bruno saiu para ver o mestre Simone, e antes que a criada chegasse com a urina, o informou sobre o fato, de modo que, após examinar a urina trazida pela criada, o doutor disse para ela: "Vá e diga a Calandrino que ele se mantenha bem aquecido. Estou indo para lá agora mesmo. Vou explicar o que ele tem e o que precisa fazer." Eu acho que eles botaram um médico no meio do esquema, ó. No esquema de pirâmide aqui. A criada levou o recado e em pouco tempo apareceram Bruno e o médico. Sentando-se ao lado do paciente, o doutor começou a tocar-lhe o pulso e após alguns instantes, na presença da esposa, anunciou: "Veja bem, Calandrino, falando como amigo, seu único mal é que você está prenhe."
Quando Calandrino ouviu aquilo, se pôs a lamentar e a gritar dolorosamente. Ai de mim! Tessa, isso é obra sua, que só queria ficar por cima. Eu bem que lhe avisei. A esposa dele gostava de ficar por cima, e aí ele acha que engravidou por isso. A mulher, que era pessoa muito honesta, enrubesceu de vergonha ao ouvir o marido falando assim. Inclusive, aqui tem, eu vou mostrar censurado, tá? Não sei se a Twitch não deixa, mas eu vou mostrar que censurado que tem. Que temos aqui a ilustração dela por cima. Censurado, porque aqui somos de família. Aí ela ficou, né, morrendo de vergonha. Que coisa horrível, né? E baixando a cabeça sem dizer palavra, retirou-se do quarto. Coitada da pobre mulher ativa. Não tem descanso. Miau. Miau. Que bonitinha. Que linda. Eu consigo mostrar mais o rostinho dela. Ela tá ali olhando os passarinhos. Bom, então ela retirou-se do quarto com muita vergonha. Prosseguindo em suas lamentações, Calandrino dizia: Ai, estou desgraçado. Como vou parir esse filho? Por onde ele vai sair? Já estou vendo que vou morrer por causa da fúria dessa mulher. Que Deus a desgrace tanto quanto eu quero ser feliz. Ah, se eu estivesse são, coisa que não estou, me levantaria e lhe daria tanta pancada que arrebentaria toda a gente. Maria da Penha. Mas foi bem feito para mim. Eu nunca devia ter deixado que ela viesse por cima. Se eu escapar desta, ela pode morrer de vontade que eu não deixo. Como sofre a pobre da mulher ativa. Diante das palavras de Calandrino, Bruno, Bufalmaco e Nello tinham tanta vontade de rir que quase explodiam, mas se controlaram. Já Mestre Simone, o médico, gargalhava tanto que os dentes lhe pareciam saltar da boca. Mesmo assim, Calandrino continuava falando ao médico e implorando que o socorresse naquela hora. Até que o mestre lhe disse: Calandrino, não quero que você se desespere, porque, louvado seja Deus, descobrimos o caso tão cedo que vai ser fácil. Em poucos dias vou livrá-lo disso, mas vai ser preciso gastar um pouco. Respondeu Calandrino: Oh, meu mestre, sim, pelo amor de Deus. Tenho aqui 200 liras, que eu queria gastar numa terrinha, mas se for preciso pagar tudo, pode pegar. Contanto que eu não tenha que parir, pois não sei como seria. Com tudo aquilo que elas têm entre as pernas, as mulheres soltam mais gritos, soltam tais gritos na hora de parir, que eu acho que se sentisse aquela dor, morreria antes de dar à luz. O médico então disse: Não se preocupe, você vai mandar preparar uma beberagem muito boa, muito agradável ao paladar, que em 3 dias vai resolver tudo e deixá-lo mais saudável que um touro. Mas seja esperto e da próxima vez não faça essas tolices. Agora, para fazer esse caldo, vou precisar de 3 pares de capões grandes e gordos. Quanto ao resto, dê 5 liras a um desses 3 para que ele me compre umas coisas e leve à botica. Em nome de Deus, amanhã de manhã, lhe mandarei a beberagem concentrada para que você tome um copo grande por vez. Achei que eu tava mal de amizade até conhecer os amigos do Calandrino, pois é. Se o Calandrino fosse ligeiro, eu já tava tomando chá de canela. Sabe que eu ouvi falar que chá de canela é fake? O chá de canela ajuda a descer o fluxo de menstruação e tal, mas aumenta a quantidade de... Mas eu ouvi falar que não serve pra... como abortivo. Boa tarde, Kai, bem-vindo. Então, onde é que eu tava? Ah, sim. Aí o médico disse que vai mandar beberagem amanhã pra ele tomar. Ao ouvir isso, Calandrino declarou: Meu mestre, estou em suas mãos. E após ele dar a Bruno as 5 liras e o dinheiro para os 6 capões, pediu para que ele se esforçasse ao máximo para lhe prestar aquele serviço. O médico se retirou,
mandou fazer uma infusão de ervas ao vinho e enviou ao Calandrino. Depois de comprar os capões e os ingredientes necessários ao preparo, Bruno, Mestre Simone e os amigos se refestelaram com o banquete. Durante 3 dias, Calandrino tomou a infusão, até que o médico, acompanhado dos seus amigos, foi visitá-lo. Depois de lhe tomar o pulso, ele disse: Calandrino, você está totalmente curado. Já não precisa ficar em casa. Pode sair e tratar de seus negócios. Feliz da vida, Calandrino saiu da cama. Foi cuidar de suas coisas e elogiou a todos que encontrava pela rua o excelente tratamento que o médico Simone lhe dispensara, livrando-o em 3 dias da gravidez sem nenhuma dor. Já Bruno, Bufalmaco e Nello se alegraram por terem conseguido burlar a avareza de Calandrino com astúcia. Embora Mona Tessa, a esposa, né, percebendo tudo, resmungasse muito com o marido. Terminou assim. Moral da história. Não sei. Não tenho amigos. É isso, não tenho amigos. É o que eu faço. Não estimula contrações uterinas? Eu acho, mas eu acho que não é suficiente. Não sei se estimula. Não sei. Não vou falar nada porque eu não sei. Mas eu já ouvi muito falar, as pessoas falarem que não é. Não funciona. Tanto porque se fosse fácil assim, seria fácil, né? E as pessoas não. Eu nunca vou falar de alguém que abortou com chá de canela. Eu já vi gente, as pessoas usando. Tem uns comprimidos pra isso, tem uns troços que a pessoa compra e tal. Acho que não é tão fácil quanto só beber um chá de canela, não. Se o Papa fosse mulher. A pobre da mulher nunca mais foi por cima, coitada. Teve que ficar por baixo pra todo o resto da vida. Moral da história é que muito carterrino acaba por ficar grávido. É isso. Pelo menos a infusão devia ser gostosinha. É. Vinho, né? Vinho com ervas. Deve ser gostoso. Deve ser tipo aqueles vinhos temperados medieval que tem. Se fosse fácil assim, seria fácil. É, mas é que não é fácil assim, né? As pessoas... Eu acho que é mais difícil. Ai, que bonitinha. Ai, que gracinha. Olha pra lá, olha pra câmera, olha. Eu reclamo que a minha irmã, ela tá com filhinha pequena, né? Quase 1 ano. E aí eu reclamo que ela passa o dia inteiro gravando a guria, tirando foto da guria, falando, olha pra cá, e tirando foto. E eu fico pensando, gente, coitada da criança o dia inteiro com os paparazzi atrás. Mas aí eu faço a mesma coisa com a Pema. Enfim, hipocrisia. Né, meu amor, olha pra câmera, minha filha. Você tem que ficar bonitinha. Chá de canela não vi, mas tem uma planta chamada de sene, que parece que serve como abortivo. Ah, deve ter algumas plantas que deve usar pra isso. Porque na Idade Média já tinha gente que abortava, então... Sene, que eu saiba, é laxante. Tem aquele de buchinha que é tóxico, mas diz que aborta. Bom, enfim. Não estou inteirada desse assunto. Eu acho que a gente pode reler, sabe qual? A gente pode reler aquele do Tonel. Eu adoro aquele do Tonel. Eu acho que a gente nunca chegou a reler. A gente leu só uma vez. Teve aquela edição da live que eu só reli, né? E aí, reli coisas. E aí... Mas eu não cheguei, acho que a reler é essa. Vamos deixar pra depois. Vou primeiro ler uma outra aqui. E aí eu toco mais um pouquinho e a gente lê a do Tonel. Pra gente guardar a cereja pra daqui a pouquinho. Essa aqui vai ser uma que acho que não é depravada, não tem coisas sexuais. A Pema só querendo dormir. Mas a Pema ignora, o bebê no máximo fica babando. Não, ela já tá grandinha, ela já ri, faz gracinha. Já tá interagindo com a câmera. Ela vai ser artista.
Ela é muito amostrada pra câmera. Vai ser igual a titia que fica fazendo live na Twitch. Então. Ai, que gracinha, ai, que gracinha. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. E aí, jogou tozinha. Então vamos ler essa aqui, ó. Todos devem saber que em tempos passados houve em nossa cidade costumes muito galantes e louváveis, de que hoje não há vestígio, graças à avareza que prosperou lado a lado com a riqueza, as quais se uniram para bani-los. Então, se referindo à moda da cavalaria que teve alguns. Porque isso aqui é do século XIV, né? E nessa época já tinha dado uma. Já tava um pouco mais demodé essa coisa de cavalaria, né? Essa coisa assim. Aí. Mas alguns séculos antes, século XII e tal, eu acho que tinha mais essa coisa Era mais na moda, né? Essa galanteria. Então, na nossa cidade tinha costumes muito galantes e louváveis, de que hoje em dia não tem mais vestígios, graças à avareza que prosperou. Entre os velhos hábitos, havia um segundo, o qual cavaleiros de diversos bairros se reuniam nos locais de Florença, em grupos de certo número, e o faziam, de modo que todos pudessem bancar as despesas. Hoje um, amanhã outro, e assim por diante. Todos pagavam a conta de todo o grupo, cada qual em seu dia. Nessas ocasiões, muitas vezes, se homenageava um estrangeiro. Quando aparecia um, ou um estrangeiro, quando aparecia um, ou mesmo com cidadãos. Difícil faz. E todos se vestiam com os mesmos trajes, ao menos uma vez por ano. E nos dias mais festivos, cavalgavam juntos pela cidade, frequentemente se exibindo em justas. Sobretudo nos grandes festejos, ou quando alguma boa nova ou feliz notícia de vitória chegava à cidade. Tá basicamente falando dos costumes dos cavaleiros e tal, que se juntavam aqueles encontros, aquelas festas, aquelas coisas. Entre essas brigadas, havia a brigada de Messer Beto Brunelleschi, que, apoiado por seus companheiros, muito se esforçou para atrair Guido, filho de Mestre Cavalcante dei Cavalcante. É muito nome, muito difícil de acompanhar, vamos ver. Messer Brunelleschi. Tá, vamos simplificar. Então, entre essas brigadas que se encontravam e tal, de cavaleiros, tinha a brigada de um cavaleiro chamado Brunelleschi, que, apoiado por seus companheiros, se esforçava muito para atrair Guido, atrair um moço chamado Guido para sua brigada, para seu grupo de cavaleiros. Filho de Cavalcante. E não sem razão. Pois, além de ele ter sido um dos melhores lógicos que já houve no mundo e um ótimo filósofo natural, assuntos pelos quais a brigada pouco se interessava, filosofia natural é como se fosse tipo a ciência medieval, né? É tipo você estudar as plantas, os bichos, essas coisas. Tanto foi homem muito airoso, de bons costumes, bem falante e tudo o que quis fazer, dentre as coisas dignas de cavaleiros. O fez melhor que qualquer outro. Então eles queriam muito atrair esse cara, esse tal desse Guido, porque ele era muito inteligente, um ótimo lógico, um ótimo cientista, fazia muito, era bem falante, uma pessoa muito versada nas artes dos cavalheiros. Além disso, era riquíssimo e sabia honrar como ninguém aqueles cujo valor reconhecia. Mas o Brunelleschi, esse líder do grupo, jamais conseguira atraí-lo para seu círculo, e achava, assim como seus companheiros, que o motivo disso era que Guido, sempre em meditações, tornava-se alheio ao resto dos homens. Ele ficava elucubrando e não tava aqui, assim, tava meio pra lá, assim, lá pra cima. E como ele era muito inclinado à doutrina dos epicuristas, a gente comum dizia que suas especulações buscavam demonstrar, acima de tudo, a inexistência de Deus. Epicuros foi um filósofo grego que dizia que o objetivo da vida era ter o máximo de prazer possível.
E acho que ele não acreditava nos deuses e tal. Então esse cara aparentemente tinha uma inclinação epicurista. E aí as pessoas diziam que ele estava especulando a inexistência de Deus. Então, certa manhã, em que Guido fazia seu trajeto habitual, partindo de Orto San Michele e seguindo pelo Corso degli Adimari até chegar a San Giovanni, acho que isso aqui não vai ser importante, mas enfim, ele fazia um trajeto todos os dias. Passando por onde havia grandes sarcófagos de mármore, que hoje estão na Santa Reparata, além de muitos outros ao redor de San Giovanni, estando ele entre aquelas colunas de pórfiro, os sarcófagos e a porta de San Giovanni que estava fechada. Gente, pelo amor de Deus, muita informação. Ele estava lá, o cara estava caminhando na sua trajetória normal. Ele estava num lugar lá onde tinham colunas de pórfiro, sarcófagos e uma porta que estava fechada. E aí chegou o Brunelleschi e sua brigada, os cavaleiros aqueles que queriam que ele entrasse pro grupinho deles, a cavalo, pela praça. Quando, avistando Guido entre aquelas sepulturas, disseram: "Vamos incomodá-lo um pouco, vamos fazer bullying com o moço, coitado." E, esporeando seus cavalos para o assalto jocoso, partiram em sua direção e o cercaram antes que ele pudesse perceber, dirigindo-lhe as seguintes palavras: "Guido, você se recusa a entrar em nossa brigada, mas quando descobrir afinal que Deus não existe, o que vai fazer?" Vendo-se circundado por eles, Guido prontamente lhes respondeu: "Senhores, em vossa casa podeis dizer-me o que vos aprouver." E aí, apoiando a mão num daqueles túmulos, que ele estava perto, apoiando a mão num dos túmulos, que eram bem altos, ele saltou com grande agilidade sobre ele e passou para outra parte da praça, afastando-se a passos largos do grupo. Aqui tem desenhos disso. Ele. Deixa eu pegar aqui, emprestado aqui da Pema, só um pouquinho, Pema. Aqui, ó. Eles chegam. Aqui os sarcófagos, os pilares e tal. E aí tem os cavaleiros chegando aqui para fazer bullying com o moço. E aí o moço aqui saltando, ó, coitado do moço. Ele apoiou a mão aqui naquele trem ali, ó. Naquele. Cadê? Nesse trem aqui. E aí, pluft, pulou. E saiu correndo. Todos ficaram olhando uns para os outros e começaram a dizer que aquele homem era um inconsciente, que sua resposta não fazia sentido nenhum, já que eles não tinham nada em comum com aquele local, sendo um lugar público e aberto a todos os cidadãos, inclusive a Guido. Então eles ficaram tentando que cara tava falando, né? Porque o cara falou: "Senhores, em vossa casa podeis dizer-me o que vos aprouver." E saiu andando. Aí eles não entenderam. Como assim, minha casa? A gente não tá indo na casa de ninguém, aqui é uma praça pública. Esse cara é louco. Aí o Brunelleschi, então, se voltou para o grupo e falou: "Inconscientes são vocês, que não entenderam nada." Em poucas palavras e com a maior elegância, ele nos disse a pior vilania do mundo. Se observarem bem, esses túmulos são as casas dos mortos, já que neles se depositam e acomodam os defuntos. Mas ele diz que são nossas casas, para nos mostrar que nós e os ignorantes, em comparação a ele e outros filósofos, somos piores do que os mortos, e portanto, estando aqui, estamos em nossa casa." Então ele tomou aquilo que ele disse como uma ofensa, dizendo que eles eram piores do que os próprios mortos. Porque como eles estavam lá naqueles túmulos, aqueles sarcófagos, eles que era a casa deles lá, então. Naquele momento, todos entenderam o que Guido quis dizer, e com grande vergonha, nunca mais o incomodaram, tomando a partir de então o Brunelleschi por um cavaleiro sutil e inteligente. Acabou? Foi isso? Uai, cadê o resto? Acabou, foi isso. Gente. Então tá. Então é isso. É, ok, então vamos tocar mais um pouquinho e depois a gente vai ler de novo, vai reler aquele texto do Tonel, que o que vocês gostam, né? É o que vocês gostam.
Vocês são um bando de depravados. Ai, que preguiçinha. Gente, que preguiçinha, meu Deus. Ai, que preguiçinha. Ela se ajeitando na caixinha, muito bonitinha. É muito bonitinha. Ai. Boa tarde. Contos tão curtos que você nem vai perceber que acabou. Pois é. Eu achava que os contos da Cantuária eram um pouquinho mais longos. Os outros que a gente leu eram um pouquinho mais longos que isso. E meio sem... Sem... Nada acontece, assim, tipo... Só fala um monte de coisa difícil de entender. Fulano era filho de Beltrano, e aí tinha os cavaleiros que faziam, e nada acontece. Então tá. Não gostei. Nota zero. Mas é isso, a vida tem dessas, né? Nem tudo vai ser... Vão ser contos interessantes, né? Infelizmente. A vida tem dessas. É. Essa aqui também é a mesma coisa. Essa aqui eu não sei porquê, mas eu queria regravar. Eu notei que eu tinha que regravar ela. Talvez eu tenha errado alguma coisa que ficou. Ficou muito feia na gravação, mas vocês devem reconhecer ela, que ela também tá na playlist que a gente tem ouvido. Tô fazendo errado, desculpa. É. Uau, é intenso. É fácil, mas é intenso. Tem que estar.
Ligada. Focada. E tem essa aqui, a dança dos judeus. Essa aqui eu tenho um pouquinho de dificuldade porque tem uma coisa diferente aqui que na verdade eu inventei, não tá escrito, uma coisa que eu inventei, mas eu acho que fica bonito. Tá escrito tipo assim, ó. Só que eu acho que é mais bonito fazer assim, ó. É isso aí. Aqui. E aí é um pouquinho difícil fazer isso aqui porque eu não costuma ser feito isso aqui. Eu meio que inventei. Vamos ver se eu dou conta de fazer desse jeito que eu tô gostando de fazer. Gracinha, né? Eu adoro essa música. Eu já li até uma tese de que essa música é uma música antissemita, na verdade. Que, na verdade, é chamada Judentanz, que significa dança dos judeus. É uma música alemã. E aí eu já ouvi falar que, na verdade, é uma forma de deboche musical, a simplicidade das músicas dos judeus. Porque nessa época eu tava no auge a coisa da polifonia, coisas mais elaboradas. E aí essas musiquinhas assim com sem nada mais acontecendo, forma uma melodia e um baixo, seria então um tipo de sátira antissemita. Mas enfim, muito bonita. Eu adoro. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Imagina a Serapema ouvindo a Arya tocando e caindo no soninho. Ela adora quando eu toco instrumentos de corda, né? Ela não gosta muito de percussão. Ela foge. Tem quantas cordas? Não consigo contar. Essas informações todas estão no meu perfil, eu acho. São 14 ordens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Alongamento. Ai, vai cair. Alongamento. Oi? Acordou, meu amor? Essa harmonia de fundo, no caso, quase que não é harmonia, né? É só um pedalzão. Justamente esse é meio que o deboche. Aparentemente. Mas também isso é só uma conjectura, né? Você é muito gostosinha, muito gostosinha. Oi? Tudo bem? Não, não estraga, meu. Não, não, não pisa, não pisa, não pisa, não pisa, vai estragar a live.
Volta lá pra caixinha, volta. Não, não inventa. Está estragando tudo aqui. Volta pra lá, fica no seu lugar, eu fico no meu. Pema quer a área só pra ela, chat. Sim, ela quer que eu dê atenção. Ela estava prestes a desligar a live, só pra eu dar atenção pra ela. Tá, fica. Deita aí, deita. Isso, deita. Bonitinho, muito bem. Hora do banho. É, então vamos fazer aqui umas. Que são duas pequenas, duas curtinhas aqui, que são peças escocesas. Celtas, se vocês quiserem. Vocês podem chamar de celtas. Música celta. Mais uma vez, isso aqui foi meio esquisito. Vamos lá, mais uma vez, corrida. Eu tô muito fácil no alaúde que eu tô ultimamente ando estudando muito. O alaúde. Eu tô tocando o alaúde renascentista como se fosse uma guitarra com palheta. E é outro tipo de afinação, tipo de repertório, tipo de técnica de mão direita. E eu tô tocando muito também teclado. Agora comecei a fazer aula de cravo. Então eu tô bem enferrujado aqui no alaúde dedilhado. É. Thank you.
última pra gente ir pro conto. Essa aqui, caso vocês não tenham, assim, adivinhado pelo estilo, assim, pela vibe, essa aqui é inglesa. É bem inglesa. É isso, vamos para o nosso próximo conto, que é o nosso querido conto do Tonel, que todos amamos. E você não vira a bunda pra gente, meu amor, é desrespeito. Com o nosso público. É desrespeito com o nosso público. Que gata linda, que instrumento lindo. Já tinha visto a área no Instagram. Que bela surpresa encontrar aqui também. Que bom que você encontrou aqui também. Seja bem-vindo, bem-vinda, bem-vinde. Fique à vontade. Você é muito gostosinha. Eu vou te encher de porrada, porque você é muito fofinha. Então vamos para o nosso próximo conto. Então, nosso conto do Tonel. Um dos meus favoritos. Eu acho que é realmente meu favorito do Decamerão, porque apesar do conto do Maceto, do jardineiro do convento, ser muito. O que é que houve aqui? Ser muito divertido e eu acho que ele é meio assim pornográfico demais, assim, ele não é tão engraçado, ele é só tipo, ele é engraçado porque ele é escrachado, mas esse aqui é escrachado, mas é engraçado, a cena é engraçada, e aí eu acho que eu prefiro. Ouvi dizer que a bundinha de gato a Twitch também reclama. Ah não, pera, ué, cadê? Ah, tá certo. Então, a sinopse, né? Peronella esconde um amante num tonel ao ver que seu marido está de volta à casa. É, aqui tem um desenho dela, da Peronella. Muito linda. O vilão com a periquita também. Esse é engraçado, o da periquita. Inclusive, não é periquita que está escrito, né? Como o livro é português de Portugal, está escrito Cona. Que aparentemente é. Enfim, perereca. E eu falei periquita. Eu troco a palavra cona por periquita pra ter o elemento, o contexto cultural, né? Rita, já pensou em ter um podcast sobre Idade Média? Ah, já, mas não é assim. Tipo, apesar de eu gostar, né? Se é uma coisa que eu gosto de ler sobre, sim, tenho curiosidade, não é assim o que eu faço, sabe? Se eu fosse fazer um podcast, seria provavelmente sobre música antiga, não sobre Idade Média. Porque acho que tem gente mais qualificada pra fazer isso do que eu. Mas aí eu fico com preguiça de fazer podcast sobre música antiga. Mas eu acho que vocês deveriam encher o saco do Murilo pra fazer. O Murilo. Tá aí o Murilo? Acho que não, né? Às vezes o Murilo tá aqui assistindo. O Murilo, que é um amigo meu alaudista, foi inclusive meu aluno de alaúde.
Ele deveria fazer um podcast de música antiga. Ele tinha um podcast de música antiga na faculdade, que ele fazia e tal, que eu vou falar que é muito bom. E eu tô tentando convencer ele a fazer. Eu acho que seria tudo. Vocês deviam. Eu vou passar o arroba dele do Twitter pra vocês incomodarem ele pra fazer o podcast. Tá, então. O conto da Peronela e o Tonel. Um podcast sobre música antiga ia ser tudo pra minha carreira. Seria maravilhoso. Na verdade, já tem. Acho, não sei. Tem que dar uma pesquisada nisso. Eu tô pra fazer uma thread de conteúdos de sobre Idade Média, porque me pediram. Eu esses dias, ontem, na verdade, eu comentei de uma página do Instagram que parecia muito interessante sobre coisas medievais, estudos clássicos e antiguidade. Aí quando eu tava olhando lá muito feliz o conteúdo, daqui a pouco me deparei com posts bolsonaristas. E aí eu reclamei disso no Twitter e falei que, tipo, 80% das páginas de medievalismo e estudo clássico são de monarquista e conservadores. Teve gente que me pediu indicação de páginas e canais, coisas assim, sobre Idade Média que não fossem de coxinhas. E tem muitas, tem várias, inclusive. E aí eu tô querendo fazer uma thread sobre isso. Principalmente, o que mais tem, eu acho, de conteúdo legal e progressista sobre Idade Média são os canais e páginas que são ligados ou gerados pelas universidades públicas, né? Tem várias universidades federais, várias faculdades de história, né? De federais e estaduais, que têm núcleos de medievalística e que eles têm projetos de fazer essas páginas, essas entrevistas com especialistas e conteúdos super interessantes, informativos e não monarquistas, que é importante. Tem até um pesquisador brasileiro, um historiador, que ele é inclusive referência internacional sobre essa questão de por que eu não liguei minha música? Pronto. Que inclusive é referência internacional sobre a questão da direita como do medievalismo sendo cooptado pela direita, né? O Paulo. Ai, me fugiu o nome dele. Paulo alguma coisa. Eu vou definitivamente colocar ele nessa thread. Ele tem um trabalho justamente sobre bolsonarismo e medievalismo. Muito legal. Ok. Esse eu encontrar também, vou botar podcast sobre música antiga lá e tal. Se eu achar. Bom, então vamos lá. Vamos ao que interessa: o conto da Peronela e o Tonel. Minhas queridas, são tantas as trapaças que os homens lhe fazem, especialmente os maridos, que quando às vezes ocorre de uma mulher enganar o marido, vocês deveriam não só se mostrar contentes com o fato, e de sabê-lo e ouvi-lo de outro, mas também espalhar a notícia por aí, a fim de que os homens compreendam que se eles podem, por seu turno, as mulheres também podem. É verdade, concordo. VDD, foi aqui que nasceu o feminismo. Coisa que não lhes poderia ser mais proveitosa, porque quando algum deles souber que os outros também são capazes disso, não se meterá a querer enganar tão levianamente. Quem duvidaria, então, que ao tomar conhecimento da matéria que narraremos hoje, os homens teriam grande motivo para evitar ludibriá-las, sabendo que do mesmo modo vocês, se quisessem, poderiam enganá-los. Portanto, é minha intenção contar-lhes como uma jovenzinha, embora de humilde condição, conseguiu burlar o marido em dois tempos, a fim de salvar-se. Não faz muito, em Nápoles, um pobre homem casou-se com uma mulher bonita e volúvel, chamada Peronella. Ambos tinham escassos recursos e levavam a vida como podiam. Ele trabalhando de pedreiro e ela fiava em casa. Aconteceu. Fiar, para quem não sabe, é você pega lã e aí você fia, tipo, transforma lã em fio, com aqueles troços. Era o que muitas. Era a função de. Era uma função socialmente de mulher, na Idade Média. Aconteceu um dia
que um jovem conquistador, pondo os olhos em Peronella e agradando-se muito dela, acabou se apaixonando, e tanto fez e insistiu que ao final tornou-se íntimo da mulher. A fim de poderem se encontrar, fizeram o seguinte acerto. Como o marido se levantava bem cedo toda manhã para trabalhar ou buscar trabalho, o jovem deveria vigiar a casa às escondidas até que ele saísse. E como o local onde moravam, que se chamava Avorio, era muito solitário, assim que o homem saísse, ele entraria na casa. E foi o que fizeram várias vezes. No entanto, certa manhã, em que o bom homem saiu, e Gianello, que é o nome desse amante, entrou na casa e já estava com Peronella, depois de algum tempo o marido voltou, coisa que nunca fazia. Ao ver a porta trancada por dentro, ele bateu e se pôs a pensar consigo. Oh, Deus seja louvado! Apesar de me ter feito pobre, deu-me em compensação essa esposa jovem, bela e honesta. Olha só como ela tranca a porta por dentro assim que eu saio, para que nenhuma pessoa possa entrar e molestá-la. Ao perceber a chegada do marido, que a mulher reconheceu pelo modo de bater a porta, Peronella disse: Ai de mim, Gianello, meu querido, estou morta. Aí está meu marido de volta, o desgraçado. Não sei o que isso quer dizer, pois ele nunca retorna a esta hora. Quem sabe ele o viu quando entrou, quando você entrou. Mas não importa, pelo amor de Deus, entra naquele tonel ali, enquanto vou abrir a porta para ele. E vamos ver o que significa isso de voltar para casa tão cedo. E aí tem aqui a ilustraçãozinha. Pera, deixa eu pegar o... Não tá nem na pema esse negócio. A ilustraçãozinha dela abrindo a porta, ó, o marido chegando. E o amante no tonel. Bela recatada aí do lar. Bela recatada aí trancada. Gianello entrou rapidamente no tonel e Peronella foi abrir a porta para o marido. Foi abrir a porta para o marido, dizendo-lhe de cara feia: Ora, que novidade é esta, de hoje você voltar tão cedo para casa? Pelo que vejo, você não quer fazer nada esta manhã, já que veio com as ferramentas na mão. Se você agir assim, o que será de nós? De que vamos viver? O que vamos comer? Acha que estou feliz de você empenhar minhas roupas e meus trapos? Eu, que não faço senão fiar dia e noite, tanto que a carne me soltou da unha, só para pelo menos termos óleo com que acender nossa lamparina? Marido, marido, não há vizinha que não se surpreenda e não troce de mim. Tal é a fadiga que eu suporto. E você me volta para casa de mãos abanando quando você deveria estar trabalhando? E ao falar assim, desatou a chorar e a repetir: Ai de mim, tão cansada e sofrida! Em que má hora nasci? Sob que estrela ruim que eu nasci? Poderia ter tido um jovem, bem situado, e não quis, só para me juntar a um homem que não pensa na esposa. As outras se divertem com seus amantes, e não há mulher que não tenha ao menos dois ou três, gozando e passando gato por lebre aos maridos. E eu, ai, coitada de mim, porque sou boa e não dou atenção a essas coisas, padeço e vivo em má sorte. Não sei por que não arranjo uns amantes, porque não faço como as outras. Veja bem, meu marido, se eu quisesse me comportar mal, logo acharia com quem, porque há muitos galanteadores que me cortejam e me querem bem. Até me oferecem um monte de dinheiro, ou, se eu quisesse, objetos e joias. Mas meu coração nunca vacilou, porque minha mãe sempre me deu bom exemplo. E você me volta para casa quando devia estar trabalhando? Gente, o nível da dissimulação da mulher. A culpa das estrelas, inclusive, né? A culpa da astrologia. Ela nasceu... Em que má hora nasci? Sob que estrela ruim? 50 anos de teatro. Ai, ai. Então o marido disse: E mulher, não fique triste, pelo amor de Deus. É verdade que saí para trabalhar, mas se vê que, assim como eu, também você não sabia que hoje é festa de São Cânio de Atela.
Deve ser algum santo que eles que tem lá, que eu nunca ouvi falar. E não se trabalha, por isso voltei cedo para casa. No entanto, achei um jeito de termos pão para mais de mês. Vendi ao sujeito que está aqui comigo o nosso tonel. Gente, o cara ainda ficou lá ouvindo essa barbaridade aqui, mas coitado, né? Então, vendi ao sujeito que está aqui comigo o nosso tonel, que há tanto tempo nos atravanca a casa, e vou receber 5 moedas por ele. Então Peronella respondeu: Isso tudo só me faz mais triste. Você, que é homem e anda por aí, devia conhecer as coisas do mundo. Mas vender um tonel por meras 5 moedas? Já eu, que sou mulher e quase nunca passo da porta de casa, vendo a situação incômoda em que estávamos, vendi o nosso tonel por 7 moedas a um bom homem, que acabou de entrar nele para inspecioná-lo assim que você voltou. Quando o marido ouviu isso, ficou contentíssimo e disse ao homem que viera para levá-lo. E disse ao homem que viera para levá-lo: Meu bom homem, vá com Deus. Como você ouviu, minha mulher o vendeu por 7 moedas e sua proposta não passava de 5. O bom homem disse: Então está bem, e foi embora. Peronella falou ao marido: Já que você está aqui, venha comigo e trate pessoalmente de nossos negócios. Gianello, o amante, que estava de orelha em pé para ver se corria risco ou precisaria agir, mal ouviu as palavras de Peronella. Saltou imediatamente para fora do tonel e, como se não tivesse notado o retorno do marido, começou a dizer: Boa senhora, onde está? Ao que o marido, que já chegava, respondeu: Aqui estou, em que posso servi-lo? E Gianello disse: Quem é você? Quero falar com a mulher com quem tratei deste tonel. O bom marido respondeu: Pode tratar diretamente comigo, que sou marido. Então Gianello disse: O tonel me parece bem firme, mas acho que vocês andaram despejando imundícies lá dentro, porque ele está todo encrostado de coisas tão secas que não consegui tirá-las com as unhas, e só vou fechar negócio se ele estiver limpo. Então Peronella emendou: Não seja por isso, meu marido vai limpá-lo muito bem. Ao que o marido respondeu: Com certeza. E em seguida arriou as ferramentas no chão, pôs-se em mangas de camisa, pediu uma lamparina, uma raspadeira, entrou no tonel e iniciou a limpá-lo. Enquanto isso, como se quisesse acompanhar o serviço do marido, Peronella pôs a cabeça na boca do tonel, que não era muito larga. E além disso, um dos braços e o ombro. E começou a dizer: Raspe aqui, raspe ali e ali também. Veja, ficou uma casquinha. Ao ver a mulher instruindo e chamando a atenção do marido, Gianello, que ainda não tinha saciado plenamente seu desejo quando o homem chegou, e vendo que não poderia satisfazê-lo como queria, imaginou um jeito de arranjar-se. Assim, achegando-se à mulher, que naquela posição cobria toda a boca do tonel, fez como os cavalos, que desenfreados e ardentes de amor, assaltam nas vastas campinas as éguas de Pártia, no cio, e levou a cabo seu desejo juvenil. Por fim, quase ao mesmo tempo que o tonel foi limpo e raspado, ele se desgrudou da mulher. E Peronella, tirando a cabeça do tonel, disse que o marido saísse. Então ela falou a Gianello: Tome esta lamparina, bom homem, e veja se agora está do seu agrado. Olhando o tonel por dentro, Gianello se mostrou satisfeito e disse que estava bom. E em seguida desembolsou as 7 moedas e mandou levá-lo até a sua casa. O homem transou com a mulher enquanto o marido estava dentro do tonel, limpando o coitado do pobre marido, limpando o tonel. Eu acho de uma astuteza essa história. Marido, limpa assim, Peronella, isso vai assim mesmo. Como é que a mulher conseguiu ficar com cara de pastel, será?
Então, gente, estamos ok de contos por hoje. Vamos seguir com a música pra gente finalizar, né? Mais um pouquinho de música. Soninho, eu bocejo muito. Eu sou muito bocejadeira. Eu tô sempre com soninho. Ei, preguiça. Ai, que preguiça. Ai, que preguicinha. Então, seguindo pra música italiana. Deixa eu ver que música é essa. Música italiana. Cadê a música legal? Ah, acho que tá aqui. Mais uma vez, desculpa.
Essa aqui, uma saideira. Mais uma estadinha, uma estudadinha. Esse aqui é bem bonitinho. Vamos fazer isso aqui de saideira. Hoje eu não tô muito aquecida, muito boa, não. Ari, você pode tocar alguma coisinha nessas cordas que ficam fora do braço, por favorzinho? Eu toquei várias vezes aqui, ao longo das músicas. Deixa eu ver aqui. Alguma coisa que tenha mais. Vai ser um pouquinho mais de movimento nisso. Aqui. Mais uma vez.
Tocar essa música aqui porque é muito longa, mas é isso. É, deu pra ver os, né? Então é isso, gente. Ai, já tô falando com dores aqui de muito tempo sentado. Você ficou fora da câmera, você se mexeu, você não pode se mexer sem ficar sendo linda, paradinha pra todo sempre. Muito gostosinha e lindinha pra todos sempre. Lambe. Lambe. Lambe mamãe, lambe. Ih, não quer lamber mamãe? Gente, quanta arrogância. Lambe. Isso, bonitinha. Que gracinha. A mamãe tá precisando de um banho. Dá banho da mamãe. Isso, muito linda. O nome dela é Pema. Inclusive, quem é inscrito no canal pode usar emotes da Pema. Ó. A Pema apaixonadinha, a Pema tocando alaúde. A Pema rindo. A Pema assustada. Passada. Chocada. É isso. Então é isso, gente. Foi mal aí pela. Eu tô estudando aqui, né? Não tô tocando. Tô só dando uma passada porque eu tô muito pouco afiada aqui no alaúde nesse momento. Que eu tô focando em outras coisas, outros instrumentos. Então eu não dei assim a minha melhor interpretação de longe disso. Mas é bom que me deu uma desculpa pra tocar um pouco aqui. E ó, sempre que eu mando beijinho, a Pema acha que é alguma coisa com ela. Ela já fica animada, já fica querendo
Que você quer, meu amor? Ei, ei, ei. Não, tem que dar tchau pras pessoas antes. Não pode pegar e sair andando. Tem que dar tchau. Olha aqui, olha aqui. Olha pra... Não, não é pra me dar banho agora. Tem que dar tchau, meu amor. Dá tchau. Manda beijo. Tchau, gente. Adeus, gente. Tchau, pessoal. Adeus, até sexta que vem. Dá licencinha aqui pra mim, deixa eu encerrar a live.